has been kind of fun. Look, there's a bruise right here. One or a few on there. Man, did you see me though? 'Cause I sure put on. Gente, já iniciando o nosso vídeo, né, de hoje aqui no nosso canal, né? Vou começar, pessoal, aqui pela cozinha, tá? A cozinha tá muito bagunçada e suja, então eu vou faxinar ela, né? Quero fazer uma faxina bem completa mesmo, gente. Quero limpar minha coifa, ó. Tá cheio de poeira lá em cima, né? E limpar essa parte aqui, ó, que tá bem gordurada também, né, gente, ó. Tá, vou passar um paninho nela lá em cima. Vou tirar umas teinhas de aranha, ó, que tem aí no rodateto. Tá, e é isso, né, gente? Eu vou faxinar aqui minha cozinha. Vou começar hoje o vídeo por aqui, tá? Quero tirar esse arranjo também pra lavar, ó. Tá sujinho, tirar essas prateleiras. Tá, vamos faxinar aqui, gente, minha cozinha, decorar ela. Tá bom? Aqui é cedo, já tomei meu café. O Chevinho foi pra aula, a Larissa hoje não foi. Tá dormindo ainda. Tá, gente, ó. Tem bastante louça aqui na bacia, mas eu nem vou mexer com a louça agora. Tá? Eu vou... prato pra tá guardando, ó. Tem uma geladeira pra tá faxinando também, gente, ó. Tá bastante sujo. Vocês não se espantem, porque tá vendo duas panelas de pressão aqui na geladeira. Vai ter comentários, tá? Por quê, gente? Porque ontem à noite foi feito... a meia-dia foi feito um caldo de macaxeira, tá? De mandioquinha. E carne cozida. Gente, eu não quis tirar da panela, já foi à noite. Não quis trocar, já ficou aí mesmo. Porque agora a meia-dia eu faço já esquentar, já na panela mesmo. E como eu vou limpar aqui minha geladeira, né? Eu já vou tirar tudo, tá? Tem esses ovos quebrados aqui, ó. É os ovos da galinha de Gustavo. Então, gente, quebrou o que ele fez, gente. Eu não vi, mas ele passou uma cola nos ovos. Mas aí eu vou tirar, né? Pra tá jogando fora. Gustavo e suas invenções, tá? E é isso, né, gente? Eu vou começar logo tirando as coisas dentro da geladeira, né? Porque eu quero limpar ela, né? Faxinar e organizar a minha geladeira. Aí aqui ontem a gente comprou algumas coisas, né? Que tava precisando. Aí maçã, maracujá, tá? Banana. Aí vou tá tirando o saquinho pra arrumar aqui na fruteira, né, gente, ó. Tá, minha cozinha tá bem suja. Tem que colocar as coisinhas nos potes, ó, que já secou. Aí aqui, gente, do armário, ó, como é que tá. Tá bem bagunçado aqui, derramou óleo, sabe? Então, vou ter que tirar tudo daqui pra tá limpando, ó. Organizar aqui as tapoé, ó, tá? Tá bem desorganizado. Aí eu vou tirar algumas, gente, que tá aqui nessa parte, pra colocar aqui, ó. Pra ajeitar aqui, ó. Que aqui tem mais algumas pequenininhas, tá sem as tampas. Eu vou dar uma organizada aqui. Ou colocar os marinetes aqui, vou ver. Sabe? Vamos aí me acompanhar no vídeo de hoje, tá? Vamos faxinar aqui a cozinha, gente, comigo, tá bom? Seja todo mundo bem-vindo a me conhecer, tá? E é isso, não, gente? Não se esquece de deixar o like, é muito importante, tá? Pro crescimento aqui do nosso canal. Então, vou começar logo tirando essas coisinhas daqui, né? Pra ter espaço pra tirar as coisas da geladeira. Aí aqui, meninas, ó, já tirei tudo que tava dentro da geladeira, tá? Tem esses dois pacotes de goma e meio, ó, pra tá peneirando. Eu vou mandar minha mãe peneirar, né? Senão eu vou lá
peneirar com a peneira dela. Tirei algumas goiabas, gente. Diminuí aqui a velocidade da geladeira, porque tava aqui, ó. Entre o médio e o máximo. Então, gente, se ficar aqui nessa bolinha, já vai congelar demais as coisas, sabe, ó. Essas goiabas, tinha pimentão congelado demais. Então, gente, é isso, né, ó. Tirei tudo, tá aqui por cima. Ah, tá bastante sujo. Onde coloca verdura, essas coisas. Aí eu vou levar pra lavar lá na pia lá da lavanderia, porque tem mais espaço. Ó, que aqui tá cheio, né? Então vou levar pra lavar lá e já deixo escorrendo. Aí aqui tá assim, ó. Também vou tirar as duas prateleiras, né? Pra tá lavando lá fora, que fica melhor pra mim. E depois eu venho passar um paninho aqui, ó. Eu vou lavar lá e deixar lá escorrendo, tá? Aqui tirei as outras coisas, ó. Vou lavar esse de colocar cenoura, que eu sempre tô colocando aqui, essa Smart. Vou lavar também logo pra tá escorrendo. Depois vou tá colocando cenoura. E é isso, né, gente, ó. Pra depois, gente, quando eu terminar de limpar aqui a geladeira, que eu vou pôr os armários, né, vai ficar melhor. As long as I got you, I was running from myself those days. Always breathless, search for something safe. And then I smashed into that golden face. And for the first time, I don't run away. We danced together till we got it by. Ups and downs through many. Bagunça, né? A cozinha tá bem bagunçada mesmo. Aí aqui, ó, já limpei toda a geladeira aqui por dentro. Parece outra geladeira, né? Nova. Ó, hoje, gente, foi preciso eu lavar mesmo, tirar essas bichinhas aqui, ó, e lavar, tá? Lavei as prateleiras, lavei tudo, ó, coisa de colocar verdura, as caixotas, as gavetas, tá tudo limpinha, gente, tá? Aí aqui deu uma caprichada mesmo com multiuso. Um paninho de limpeza, né? A buchinha. Então já tá todo faxinado a geladeira, né? Ó. E agora, meninas, eu vou organizar, né? As coisas aqui já. Pra esvaziar aqui já essa bancada, né? Depois que eu arrumar ela aqui, tudo, colocar de volta. Aí eu limpo ela por fora, né? E limpo em cima da geladeira. É, porque eu também tenho que passar a vassourinha lá em cima, né? Eu aproveito e passo logo a vassoura, porque o que cair aqui por cima, né? Eu já vou limpar. E é isso, né, gente? Ó, agora eu vou estar organizando aqui a geladeira, né, com as coisinhas de volta. It's too late.
the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside and I kinda feel like calling. But it's too late now, I just miss you. I just miss you. Such a constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation for ourselves at age 18. We had the devil on our shoulders telling us what we should do. I wonder if you think about me too. I can hear the rain. Já adiantei bastante aqui na geladeira. Gente, ó, já adiantei bastante. Coloquei alho aqui, ó, 3 cabecinhas de alho, né? Eu vou deixar aqui, né, gente, porque daqui a pouco eu vou estar tirando as coisas daqui, ó, pra estar limpando as prateleiras, né? Aí aqui, gente, ó, lavei as vasilhinhas, tá? Aí coloquei cebola, coloquei tomate. Aí na minha smart da Tapaué, coloquei 3 cenouras, que é o que tem, né? Aí, gente, eu sempre tô usando essa peça, que nem vocês viram aqui na porta da geladeira, porque ela dura bastante as coisas. Aqui tem vagem, ó, que eu até comprei ontem, né? Eu dei uma passadinha até no atacadão. Aí peguei, né, essas vagens aqui também, ó, tá? E, meninas, aí agora eu vou estar arrumando o restinho das coisas aqui, ó, na gaveta, né, e tudo. Depois eu mostro pra vocês como é que vai ficar, né? Aí já limpei aqui, ó, coloquei papel toalha. Vou colocar as maçãs, porque eu higienizei ela e tudo. Tá esperando ela terminar de enxugar pra me colocar. E é isso, né, gente? Agora eu vou estar finalizando aqui, né? Como eu organizo minha geladeira aqui com vocês. It's been 4 weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. Never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. Say that you won't go. It's been so cold without you here. We barely said goodbye before you disappeared. It's been so cold without you here. I'm not gonna lie, don't know what I'd do without you. Maybe we could try to figure out a way to put our past aside. I've realized I only want you. I hope it's not too late. I want you back here with me.
never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. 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 Aí aqui, gente, vou juntar todo o lixo que tá na pia, embalagem, restinho de comida que tava na geladeira. Então, gente, vou dar uma organizada agora aqui em cima da pia. Aqui eu tô tentando, gente, enrolar um pedaço de beterraba, gente, no papel filme, tá? E tô eu aqui, né, gente, pegando essa colinha e já tô tirando todo o lixo em cima da pia, né? E vou... gente, organizar aqui, né, os pratos dentro do armário, alguns copos. E agora, gente, vamos pro paneleiro, né, dar uma limpada e uma organizada também aqui no armário. Give me a reason to get out of bed. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. I let my worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. I keep repeating the same mistakes. I did them all before. There's a million ways to mess things up, and I need some time to figure out what to say and make our troubles disappear. Oh, tomorrow's near. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Tomorrow I will set things straight. Tomorrow's gone. Set things straight tomorrow. Let our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. Oh, oh, oh. Told me more than once to show you my intention. My brain
mind gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of a romance. You make me feel so alive, always there in my mind. But I just don't know if I'll dance with the lights on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Gente, ó, já adiantei bastante pela cozinha, menina, já tô super cansada, porque limpar a geladeira cansa, né? Só pela misericórdia, viu? Aí, fui limpar aqui, né, as tapoias aqui embaixo e tudo, tirei as coisas, e a bandeja tava só manteiga, gente, que derramou no aqui, ó, nesse organizador. Aí já passei uma alguinha, tá, já pra adiantar aqui, aí vou passar o pano pra secar mais rápido, pra mim já tá organizando, né, dentro do armário, tá, gente? Aí aqui, ó, já passei uma aguinha na garrafa, nos potinhos, que tava tudo sujo, de manteiga da terra, tá? Aí limpei, ó, aqui tá, até a gelatina sem sabor também tava azeda. Aí aqui, gente, se o pote que eu coloco colorau, ó, tá? Eu vou tá colocando, porque acabou, né? Aí abriu aqui, usou. Aí vou colocar, né, aqui de volta. Tudo. Né, meninas? Aí eu vou tampar aqui pra tá guardando. As moscas já estão voando aqui, né? Porque tem que limpar essa bancada, tá? Tá bem suja a bandeja, ó, tá? Aí eu vou tá limpando aqui, colocar óleo no dispense. Mas essa parte, né, gente, ó, já limpei tudo. Lavei a plantinha artificial, ficou bem limpinha, e coloquei ela de volta aqui, tá, gente? Falta eu limpar agora em cima da geladeira, tá? E passar aqui, gente, um pano na coifa, vou passar uma buchinha com detergente. Não tem como eu lavar essa parte hoje, porque eu fui olhar, tô sem sif cremoso, né? Porque é bom lavar com sif. Aí vai ficar pra próxima, gente, eu tá lavando, né, essas grelhazinhas aí, ó, tá? E aqui, gente, tá assim, ó, aqui por cima, né? Agora eu vou tá colocando tudo de volta aqui dentro do armário, ó, tá? Mas limpei tudo aqui, tá? Vi aquela faxina dentro do armário e organizei. Aí daqui a pouco eu mostro pra vocês em detalhe, tá, gente? E falta guardar também a loucinha, né, gente? Ó, organizei lá em cima também, com as tapaué pequena, tá? Aí agora, gente, eu vou colocar tudo dentro do armário que tem que colocar a louça e limpar em cima da geladeira. From the sunshine on my face, so dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet, being to myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark, with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in. Oh,
been so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. When I feel alive, it's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. Look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Cause she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing her how I feel for her. But she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try, try to let her go. Because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's given me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na-na. Never know, na-na. She will never know, na-na. Never know, na-na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close. But I have to try.
grace I get, cause you'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. And she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na, never know, na na. She will never know, na na, never know, na na. She will never know, na na, never know, na na. She will never know, na na, never know, na na. Tick tock, the clock. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. I have scars, the ones that healing, they're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Should do. I wish you would be right here with me. I'm thinking of you. Gente, ó, já terminei de faxinar, né, minha cozinha. Fui aquela faxina bem completa mesmo, gente, na cozinha pequena, né, que nem vocês sabem, minha cozinha é bem pequena. Então, às vezes, acumula muita coisa mesmo. Então, gente, já lavei a louça, já guardei, a pia tá livre. Recoloquei lá o arranjo lá, ó, né, decorei com ele aqui na cozinha. Troquei, gente, a chaleira, coloquei essa branquinha, né, pra tá mudando um pouco a decoração aqui, né, da cozinha. E, gente, limpei tudo. Tô super cansada porque, gente, eu fiz uma faxina bem pesada mesmo aqui, completa. E bem detalhada mesmo. Tirei tudo aqui de cima, né? Limpei os potinhos, limpei o arranjo, né? Lavei. A outra bandeja tá lá em cima, tá toda limpinha também. Quando eu quiser mudar a decoração, né, gente, eu coloco ela de novo. Vai ficar aí em cima da geladeira. Limpei em cima da geladeira, né, gente, ó. Tá assim. Tudo organizado, né, gente, ó. Aqui também, sem poeira, sem gordura, tá? No final, passei um paninho aqui no fogão. O que faltou mesmo, gente, pra me limpar foi só essa parte aí da coxa, porque eu tô sem sif. Eu achei que tinha, né? Quando eu fui olhar, já tinha acabado.
Aí limpei em cima, gente, tá? Sempre tô limpando essa coifa, que nem vocês veem aí. Não tava tão suja, sabe? Mas tem que estar sempre passando o pano com multiuso, né? Pra não criar crosta, né, gente? Mas é isso, né? Ela tá limpinha agora. Aí deixei lá o suporte de tábua, com as tábuas, os temperos, né, gente, ó. Cozinha limpíssima. Passei um paninho aqui no forno. Coloquei esses tapetes limpos, né? Eu troquei. Tirei aqueles que já tava sujo. Aqui, gente, foi 3 passadas de pano, tá? Eu não lavei a cozinha porque quando eu lavo a lavanderia, gente, a maioria das vezes eu jogo uma água aqui também. Porque nem sempre eu mostro nos vídeos. Limpei lá, ó, embaixo, tá? Então, gente, a cozinha tá limpíssima mesmo. A faxina bem completa. Faxinei aqui dentro do armário, ó. Tá? E no paneleiro também. Aí aqui, gente, eu organizei, ó, as tapoé, tá? E ficou assim, gente, ó, jarra de suco, aquelas tá assim, as tampinhas, tá? Ó, meninas, ficou assim, tudo organizado. Eu sei o que tem aqui quando eu precisar, ó, tem aqueles potes que a gente usa como sobremesa, né, pra colocar. E aqui, gente, na parte de baixo tem um suporte de tampas, então eu coloco as tampas tudo organizado, ó, tá? Tá tudo limpinho, gente. O do suco, eu não achei a tampa desse, gente. Eu acho que tá lá no mercadinho. Mas aquele eu achei, eu já coloquei, né? Pra não ficar solto. Aqui é depósito de mantimento, né? Que sempre tô colocando, tá? Farinha, sal. Gente, essa daqui, vocês me vê lavando as coisas, colocando comida nela, né? Então, eu já deixei ela aí, né? Pra ficar mais fácil de eu tá pegando, né? Pra tá usando aqui. Aqui, gente, ficou assim, tá, meninas, ó. Tem macarrão, biscoito, coisa de bolo, miojo. Tem o meu suporte de bambu que eu não tô usando, gente. Então, deixei ele aí, ó. Lavei, gente, esse organizador que tava bastante sujo, muito mesmo. Aí, coloquei, né, porque já protege aqui o armário. Aí, deixei a manteiga da terra, óleo. Quando vai acabando, gente, eu vou repondo lá ali na bandeja. Então, aqui, né, o armário tá faxinado, essa parte, né, todo sem poeira, e organizei as tapoé. Sempre tô fazendo isso, gente, aqui, sempre vocês me vê organizando aqui, tá? Aí aqui na parte de cima da bancada, eu limpei tudo também, coloquei fubá nessa, ó, o restinho do biscoito, nessa outra aqui, biscoitinho seco. E ficou assim, gente. Aqui foi o arroz, que tinha bem pouquinho esse arroz parbolizado. Aí eu resolvi colocar aqui, tá? Aqui é fava. Aqui tem café, gente. E aqui também tem café. Eu comprei outro café, sabe? Diferente. Aí pra tá provando, eu coloquei aqui. Gente, eu gosto de café, sabe? Então, vocês sempre me veem aqui com depósito de café. Sempre tô mudando, porque quem gosta de café vai entender, né? Porque gosta de pote de colocar café, gosta de garrafa, não, eu acho que quem gosta de café nunca tem só uma garrafa, tem mais de uma, chaleira do mesmo jeito, e assim vai, né, gente, cada cá com sua mania. Aí aqui, ó, coloquei o macarrão parafuso, e aqui ficou o arroz quebradinho aqui, esse miudinho assim, ó, tá, arrozinho branco, tá, gente, ó. Aqui eu passei um paninho aqui por cima, aqui também. Aqui, gente, eu limpei só por cima mesmo, coloquei os pratos e os copos do dia a dia, tá? Aqui, gente, no paneleiro. Eu limpei aqui, ó, coloquei o papel toalha, que tava faltando. A garrafa de café sempre deixa aqui, né, essa. Aí tem essa outra branquinha aqui também, gente, ó, tá? E tem de café solúvel, café e filtro. Tem outra de café aqui atrás, ó. Socorro, meu Deus do céu, coisa demais, né? Mas eu gosto de ter, tá comprando de negócio de botar café mesmo, e até porque eu vendo tapoé e já viu, né? Aí fica assim mesmo, ó, tá? Aqui ficou meu amolador de facas, tá, gente, ó? O paneleiro tá organizado. Aqui embaixo ficou, ó, filtro de coar café, cuscuzeira, algumas coisinhas, sabe, que eu tô usando no dia a dia. Aqui tá limpo, não limpei porque não precisava passar pano aqui. A estante, eu não mexi com ela, né? Porque teve uma semana aí que eu faxinei. Então, eu tô só mantendo, né, gente? Passando um paninho. Aí, aqui, ó. Ficou essa boleira, ficou essa outra. As coisinhas de sempre que eu já deixo, né?
a cestinha de ovos. Aqui em cima, gente, eu limpei tudo, que nem vocês viram subindo aí na cadeira, gente, porque aqui é bem alto. Então, não dá pra mim tá limpando, né? Tem que subir. Aí eu deixei essa outra aqui também, que já fica a mão, que sempre tá usando ela. Deixei duas garrafinhas d'água lá, ó. Aí tem que colocar tomate, coco ralado. Tem mais alguns depósitos de freeze, micro-ondas. Aqui, ó. Tá, gente? Gente, não tô pegando mais tapoé pra mim, porque já tem demais, sabe? Então, eu parei de tá pegando. Não dá mais, sabe? Tem hora que só Deus na causa, dá abuso, porque fica muito acumulado mesmo. E vai ter comentado dizer que tem muita coisa. Realmente, a gente tem, tá? E tá aí, ó. Tem mais tapoé aqui em cima, sabe? E é isso, gente, ó. Aqui ficou tudo faxinado em cima. Lá eu coloco panela. As panelas do dia a dia, né? E as maiores eu coloco lá no outro armário, gente, da bancada ali na lavanderia. E ficou assim, né, gente? Meu armário todo organizado. Lá eu passei até um paninho, mas não mostrei pra vocês, ó. Tá o micro-ondas. Aqui, gente, eu não organizei, ó. Tá assim. Mas vocês sempre me veem organizando aqui, né? No correr do dia a dia. Que sempre tô aqui, gravando aqui na cozinha com vocês, né? E a parte da casa que sempre tô mais é aqui na cozinha. Tá, gente? E é isso, né? Ó, aqui eu coloquei minha a fruteira de sempre que já fica. Coloquei banana, abacaxi. Tá? Esses dois abacaxi eu deixei aqui porque estão um pouquinho verde. E o maduro eu deixei na geladeira. E, gente, eu demorei muito hoje, né? Faxinando a cozinha. Porque eu aproveitei, já faxinei a geladeira, né? Mostrei pra vocês como eu organizo minha geladeira, ó. Tá? Então a geladeira tá limpíssima. Aqui ficou as margarinas. Aqui manteiga. E aqui, gente, é calabresa e bacon, tá? Eu deixei nessa tapoé. E aqui ficou o suco. As goiabas que já tava bem madura, eu aproveitei, gente, e já bati um suco e deixei aqui, ó, na jarra. Tem leite. E aqui tem uma garrafa com água, tá? Aqui é bolo. Tem dois pedacinhos de bolo. E bolo aqui, gente, tá? Tá aqui, que é um bolo de batata que minha mãe fez pra não estragar. Eu coloquei aqui na tapoé e coloquei na geladeira. Aqui é goma pra peneirar, pedaço de legumes. Aqui é um peixe temperado, que é o abacaxi que já tá maduro. Quando for amanhã, a gente vou tá fazendo o suco já dele. E aqui, gente, nas gavetas não tem muita coisa não, tá? Que eu tô precisando comprar. Aqui, gente, eu lavei tudo. Tá? Que nem mostrei, eu falei pra vocês logo no comecinho do vídeo. E aqui não tem nada na gaveta. Nessa daqui, gente, tem um pedaço de beterraba. Eu passei um papel filme, ó, pra não tá estragando. Pimentão e a vagem, tá? Que essa vagem também eu quero tá fazendo amanhã, ela pro almoço. E aqui, gente, ó, ficou cebola roxa, cebola vermelha. Cebola vermelha. Cebola roxa e cebola branca. Limão, né, e tomate e batatinha. E aqui, gente, ficou um inhame, que foi um colega do meu marido que deu, ó. São bem pequenininhos, gente, mas disse que são bem gostosinhos. Então, pra tá fazendo aí pra janta, um purê também dá certo pra fazer. Então, coloquei aqui na geladeira, tá? E aqui ficou a cenoura, ali tem energético. E aqui, gente, na porta da geladeira ficou assim, ó. Aqui é molho, maionese, creme de leite, queijo ralado, ketchup. Ficou assim, tá? Aqui, gente, eu coloco caldo, coloco que suquinho aberto, aquele suquinho, sazon, maionesezinha miudinha, que a gente sempre tá pedindo pizza, aí vem, a gente não usa e fica aí. E aqui, né, ficou os maracujá e as maçã, que eu já higienizei as maçã, porque faz só pegar, né, pra consumir, ó. Tá toda limpinha, tá, gente, ó. Dá gosto de ver agora a geladeira toda faxinada e limpa e organizada, né, gente, ó, tá. Ah, o congelador, não mexi com ele. Gente, não se espante, porque está assim, uma bagunça, tá? Mas, lá pra terça-feira que eu vou estar limpando ele, eu vou estar comprando carne, essas coisas. Então, eu vou faxinar no dia que eu for pra organizar, sabe, gente? Pra não fazer dois serviços. Aí é isso, né, gente? Aqui, ó, a geladeira já tá apitando aqui. E ficou assim, né, gente? Minha geladeira toda faxinada, limpa e organizada. Mostrei aqui minha faxina de hoje, né, na cozinha com vocês. Faxinei, decorei minha cozinha pequena, tá? É pequena, gente, mesmo, minha cozinha, tá? Eu acho que daqui de largura, eu acho que tem uns 3 metros e alguma coisinha, tá?
tá? Ela só é mais, assim, de tamanho, que é um pouquinho maior, tá? Mas eu gosto dela assim, gente, pequena mesmo, tá? Então, é isso, né, gente, ó. Tudo limpo, faxinado, decorei aqui com vocês. Fiz uma faxina bem pesadona mesmo. E dá gosto de ver, ó. Tudo sem gordura, né? Sem poeira. E agora é só manter, né? No correr dos dias, né, gente? Ó. Tá? Tudo organizado. Aí, pessoal, já terminei, né? Toda a faxina na cozinha. Graças a Deus, gente, já dei de conta. Agora já são 3h15 da tarde. Já tomei um banho, ó. Porque a pessoa aqui tava só... o bagaço mesmo, sabe? Cabelo sujo. Então, agora eu tô indo fazer a unha. Porque ontem lavando louça caiu 3. Ó, tá? Então, a unha tá bem grandona. E marquei com a menina pra ir agora à tarde. Então, gente, mas a cozinha levou muito tempo pra limpar, sabe? Pra faxinar. Minha cozinha é pequena, né? É pequena mesmo, gente. Eu acho que, do jeito que eu falei pra vocês, eu acho que uns 3 metros de largura e um pouquinho. Só é mais grande no tamanho, né? Mas é estreita. E é isso, né, gente? Organizei minha geladeira, né? Faxinei a geladeira, mostrei um pouco pra vocês como é que eu organizo a geladeira, né? Então, demorou por isso. Limpei a coifa, né? Fogão. Gente, eu fiz aquela faxina bem detalhada, uma faxina bem completa mesmo na minha cozinha pequena, tá? Faxinei, né, gente? Decorei minha cozinha pequena. Espero muito de coração que vocês tenham gostado, tá? Ter me acompanhado. Organizei o armário, né? Faxinei meu armário lá na parte das tapoias, que tava bem bagunçado. Tem algumas, gente, que eu não achei as tampas, tá? Mas coloquei uma dentro da outra, né? Saí organizando as pequenininhas lá no outro lado que fica do armário, né? Organizei o paneleiro também, faxinei alguma parte do armário, tá, gente? Troquei tapete. Então, espero muito de coração que vocês tenham gostado, né? Ter me acompanhado aí na minha faxina na cozinha de hoje, tá? Uma faxina bem completa mesmo. Convido a se inscrever, a deixar o like, tá, pessoal? Que é muito importante. E até o próximo vídeo, gente. Se Deus quiser.